Bom, tô fazendo aqui pra trazer um review de um mangá com um nome um pouquinho grande, que é o Dead Dead Demons DDDD Destruction, tá? É um mangá feito pelo Nyansano, esse aqui é o volume 1, tá aqui. E essa é a versão americana dele, é publicada pela Viz, tá? Acho que, deixa eu ver, onde é que tá? Aqui, ó, cadê? Meu Deus, me perdi, aqui. Viz, tá? Aqui atrás também, tá o nome aqui. Dead Dead Demons DDDD Destruction. Esse aqui é o volume 1. E eu gostei muito desse mangá. Vou comentar um pouquinho mais pra frente sobre a história. Mas eu tava querendo esse mangá aqui porque eu. Como eu comentei no último vídeo. Não sei se quando que eu vou postar esse vídeo aqui. Mas recentemente postei o vídeo review do Nijigahara e da Cidade da Luz, que são duas obras do Inuyasha. E aí eu queria ter mais obras dele. Eu acabei achando isso aqui, foi atrás, né? Agora a JBC vai lançar o What a Wonderful World do Inasano também. Achei muito legal, acho que vai ser no volume, volume único, né? Que na verdade, se não me engano, acho que ele era em dois volumes, e agora eles vão fazer em um. Se não me engano, acho que é isso. Ou não sei se era em um antes, mas eu sei que a Viz lançou esse What a Wonderful World em dois volumes. Mas estava bem carinho. Aí agora eu vi que a JBC vai lançar, vou só esperar sair, né? Mas então fala sobre a edição primeiro. Essa edição eu achei muito legal da edição, da Viz, porque eu não tinha muita referência, só tinha o meu Demon Slayer, que também fez um vídeo sobre ele da Viz. E tava uma edição bem, assim, bem simplesinha. É claro que acho que eles não queriam postar tanto assim no Demon Slayer, até porque na época não comentei até com um amigo do grupo aí. Que na época o Kimetsu lá não tinha saído ainda o anime, né? Então eles não apostaram tanto assim no mangá igual a Panini fez, né? Então era uma edição mais simples. E aqui acho que por ser do Inuyasha eles quiseram investir mais, mas essa edição ficou muito boa. É com a capa cartonada aqui, tem uma orelha que completa. Na verdade a capa inteira completa o desenho. Tá, não quero esticar muito, mas da orelha aqui, ó. Que é a protagonista, que eu já vou comentar sobre ela. Aí aqui na capa. Tem um efeito muito legal que ela tem o título inteiro aqui, só que em verniz, né? Tipo, não sei, eu vou ver se eu. Aqui, ó, aí. Tá vendo? Dead Dead Demons DDDD Destruction. E aqui embaixo, Inuyasha. E o volume 1 achei muito legal cara, esse efeito, porque você tem a capa inteira e tem o título, né? E aí, aqui, bem no cantinho aqui. Ficou o título, Dead Demons Dead Destruction, volume 1. Mas em geral eu achei legal, aqui é a sinopse, eles fizeram meio que como se fosse conversa assim de mensagem, né? O que eu achei legal, porque como o mangá ele é meio sobre slice of life, né? Então acho que combina um pouco, né? Ficou legalzinho com esse fundo azul, cara, achei muito, muito legal. A capa e tudo. Aqui no fundinho tem o. Autor de Boa Noite Pum Pum. E essa edição. Opa! Peraí, não sei. Aqui eu tenho que mostrar meio de lado aqui, porque senão a câmera não vai pegar. Aqui na frente tem um negocinho aqui e bate. Peraí, deixa eu arrumar aqui. Aí. 15 dólares americanos, 20 dólares canadenses e 10 euros, tá? Comprei na Amazon aqui, tava acho que 40 e pouco. Não lembro exatamente agora. E. Eu não acho que vale a pena. Tá, eu acho que não acho que vale a pena. Mas pra mim valeu. Porque eu gosto muito do Inuyasha, eu tava querendo mais uma obra dele, né? Então, pra mim foi muito bom. E eu me diverti bastante lendo isso aqui. Eu com certeza vou ler, eu gostei bastante da história. Mas assim, em geral não vale muito a pena, cara. Até porque os outros volumes estão bem caros. Então, tipo assim, talvez eu continue lendo isso aqui por scan, não sei. É porque é um ponto que eu esqueci de comentar. Não tem no Brasil, né? Esse mangá aqui não tem pro Brasil. Não sei se vai vir. Acho que era uma boa vir, né? Já que a JBC já lançou três obras do Asano. A Panini lançou só A Cidade da Luz. Mas eu acho que era bem interessante trazer esse aqui pro Brasil, né? Não sei como é que tá o mangá, mas. Acho que poderia sim trazer pra cá. E também porque eu gosto de ter as edições americanas. Então pra mim valeu a pena. Mas em geral, assim, acho que não vale muito, não. Tá? Mas acho que. É isso, e a folha, eu sou péssimo com esse negócio de folha, então eu não sei dizer que tipo de folha é esse aqui. Mas é uma folha muito boa.
Não é offset, brancona, né? Deve dar pra ver por aqui. E não é a mesma do Kimetsu, né? Vou pegar ele depois pra dar uma comparada. E na frente, aqui no comecinho, a gente tem quatro páginas com papel couché. Tá, deixa eu pegar o Kimetsu só pra comparar aqui. Bom, tá aqui o Kimetsu. É, o tamanho também, quero mostrar o tamanho dele, que achei bem legal. Mas essa edição aqui é bem simplesinha, tá vendo? Capa cartonada. Papelzinho, um papel meio grosso, que se não me engano, acho que esse papel aqui é o equivalente ao papel jornal. E realmente não é um papel tão bom assim, e obrigado pela Viz, mas é o que eu falei, eles não investiram tanto assim, né? Mas agora comparando em tamanho, só pra vocês terem uma ideia, que esse mangá é bem grandinho até, ó. Gon no Ikamui volume 1. Pera aí, beleza. Quase, mais ou menos, né? Madoka Mágica, New Pop. Os tamanhos normais, né? Eu sempre mostro aí. E o Beasters, que eu achei engraçado que as duas edições estão muito parecidas, cara. Não sei se é algum padrão, mas é o mesmo tamanho. E sei lá, cara, parece muito. É muito, muito, muito parecido. E o jeito de folhear, a folha é diferente. Mas o jeito que tá essa edição aqui tá muito parecido mesmo. Achei bem legal. E a edição de Beasters é muito, muito, muito boa. Tá, mas agora falar sobre a história aqui. É, a história vai estar como personagem, vai ter como personagem principal a Kadode Koyama, né, que é essa menina da capa aqui. E ela é uma estudante, ela tem as amigas dela da escola, na verdade uma amiga em especial, que é mais próxima dela. E basicamente o mundo foi invadido por aliens, né? Deixa eu ver se eu pego aqui. Isso não é nenhum spoiler, nada, na sinopse, na verdade, já tem isso. E o mundo foi invadido por aliens, né? Até que isso aqui, nossa, essa imagem é muito massa. Tem a cidade embaixo aí, né? E em cima tem a nave mãe aqui. E aí você tem alguns flashbacks, mas a história em si se passa 3 anos após essa invasão, né? E aí acaba que os aliens se tornam uma coisa meio que, como pode dizer, ainda tá lá, só que o foco da história não é isso, sabe? O foco da história, assim, é um slice of life, né? Só que tem de lado, assim, tem os aliens ali e eles estão lá. Acabam tendo algumas, né? Eles têm algumas, como pode dizer? Eles aparecem na história, né? Como é um elemento da história, só que não é o foco, sabe? Parece que vai ser, a ideia vai ser essa, mas não é realmente foco. É mais um slice of life e o foco aqui mesmo é a vida das meninas, né? O amadurecimento, essas coisas assim. E eu achei muito legal, cara. Tipo, é meio engraçado até porque, tipo assim, teve essa invasão alienígena, os aliens estão há 3 anos lá na Terra, eles não conseguiram tirar. E eles estão vivendo a vida deles normal, vão pra escola, tem os seus problemas ali e tal. E os aliens acabam até sendo uma coisa menor ali que, né? E é meio estranho assim, mas eu achei legal. Aqui mais uma cena. Tem umas cenas muito massas esse mangá. E, cara, eu achei muito legal, os personagens são bem carismáticos, eu gostei. E, cara, me diverti bastante nesse mangá. O traço do Asano é muito bom. É, que nem eu mostrei nos outros vídeos lá, né? Tem aí o Revide Pum Pum, Nijigahara e Cidade da Luz. Só que achei engraçado que nesse mangá ele fez ainda o estilão do traço dele. Só que os olhos, né, o rosto em específico, ele fez um pouco diferente. O estilinho assim ficou ainda parecido com o dele, né? Você lembra dele, mas um pouco diferente. Eu achei muito, muito bonito, cara. Se eu pego umas cenas aqui, ó. Nossa, cara, eu gostei muito mesmo. E o jeito que ele faz os cenários também é muito legal. Mas em geral acho que é isso. É um mangá com certeza vale muito a pena ler, né? Eu recomendo com certeza. E acho que é isso, não sei se tem mais nada para falar. Com certeza recomendo. Em questão de comprar o mangá, eu não acho que vale tanto a pena sim. Eu comprei porque eu quero ter mais obras dele, gosto muito dele. Mas acho que em geral é isso.
mas se vale a pena ler, com certeza, cara, vale a pena. Talvez, não, assim, da minha opinião, eu gostei bastante. E eu recomendo. Mas como eu falei, comprar aí tem que ver, porque como o mangá ele é importado, acaba que não compensa tanto assim, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.